hoje eu vou entrar numa fria, né? Literalmente, vou meter a cara na água gelada. Oh, beleza! Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Gurias, hoje estou aqui para testar uma técnica chamada Jansu. Essa técnica está circulando aí na internet, está um bafafá doidão na internet. E hoje eu vou testar a Jansu. Eita, nome chique, hein? Do podre de chique, eu vou testar uma técnica chamada Jansu. Ei, maravilha! Então é uma técnica coreana, onde consiste a pessoa enfiar, literalmente enfiar a cara num balde de gelo, numa água gelada, depois de fazer maquiagem. Dizem, né, prometem, que a pele fica lisinha, tipo pelezinha de nenê, aquele efeito Photoshop, e que a maquiagem dura muito mais. Agora que a gente tá na maquiagem, olha eu. Agora que a gente tá na época mais quente do ano, um calor dos infernos, aquela maquiagem derretendo toda, seria uma boa mesmo que essa técnica desse certo, né? Pra fazer com que a maquiagem dure muito mais e não derreta nesse calorão. O segredo dessa técnica é que a água gelada vai aumentar a circulação celular, fechando os nossos poros, fazendo assim com que a maquiagem dure muito mais. Como toda técnica, também tem contraindicações. Por exemplo, crianças, adolescentes, pessoas com doenças cardíacas, respiratórias ou com hipersensibilidade, tá bom? Então se você pertencer a algum desses itens, desses grupos aqui, não façam em casa, pelo amor de Deus, tá? A maquiagem não precisa ser a prova d'água, só tem que começar a maquiagem com primer e finalizar com pó translúcido, ou se tu não tiver pó translúcido, que é o meu caso aqui, enfia a cara mesmo no talco que vai dar super certo, tá? Agora vamos testar juntos esse negócio pra ver se vai dar certo, porque vai ser maravilhoso pros dias quentes, né? Mas antes, aproveita e deixa o teu likezinho pra mim, que é super importante, tá bom? E também te inscreve aqui no meu canal, nesse botãozinho lindo vermelhinho aqui embaixo, que é pra nossa família crescer cada vez mais. E se tu gostar desse vídeo, também compartilha a dica com as amigas, tá? Vamos lá testar essa técnica, meu bem! Não consigo abrir os olhos. Tá muito gelado. Ah, tem que ser mais uma vez. Ah, vamos lá, mais uma vez. Agora não pode secar. Ah, nossa. Tem que esperar secar assim. Ó. Gente, três considerações então. Nas pesquisas que eu fiz, diz que a maquiagem não precisa ser a prova d'água. Errado. Eu, por exemplo, o lápis, o delineador, essas coisas assim não eram prova d'água e já acabou escorrendo e meu olho tá aqui todo cagado. O que eu achei de bastante diferença mesmo foi os poros do nariz. Aqui ele diminuiu bastante, tá bem lisinho aqui os poros do meu nariz. Eu achei muito legal aqui, parece que deu uma bela de uma camuflada, sabe? A sensação que dá é tipo assim, uma refrescância total. Mas não é muito bom não, porque depois que tu tira a cabeça da água, parece que fica tudo muito quente. Eu não sei explicar, parece que tá gelado, mas tá quente, sabe? E outra consideração é que eu quebrei aquele vidro que tinha água e minha mãe vai me matar. Meu Jesusinho, mãe, se tu tá vendo esse vídeo, perdoa, me perdoa. Quando sobrar dinheiro, eu compro um novo. Ai, gente, não gostei do resultado não, olha só. Agora passou 3 horas, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês o resultado. Minha pele parece que não tem nada, ó, de base. Saiu tudo, meu olho tá bem cagado. Sem contar que meu olho ficou bem vermelho, ele é bem sensível por conta do pterígio. E ele ficou muito vermelho agora, por causa da água, né? Então eu não posso mais gravar o resto dos vídeos que eu queria gravar hoje ainda. Eu não gostei. Eu acho que não vale a pena não fazer uma maquiagem bonita e enfiar
a cara na água. Se você acha aí que eu fiz alguma coisa errada no decorrer desse processo todo, dessa técnica, me conta aqui nos comentários, porque eu não vi resultado nenhum. No início até parecia que tinha meio que dado uma disfarçada, camuflada aqui nos poros, mas agora não vi resultado nenhum, não. Tá como se não tivesse nada na pele, batom, a sombra, nada durou. Então, gurias, infelizmente não deu muito certo aqui minha técnica, né? Mas eu gosto de testar essas coisas pra ver se realmente é tudo aquilo que falam na internet, né? Porque cada vez, cada ano surge uma coisa, cada mês tem coisa diferente e nem tudo que a gente vê é verdade. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!